E isso é muito bom. E a questão dos jovens, como o senhor mesmo falou, essa meta, eu acho que isso está refletindo, né? De alguma certa forma, as pessoas vendo o Bunkyo como ela está se reformulando, isso inspira, né, também as entidadas que estão, satélites, os Sim, sim, próprios sim. regionais, né? Ah, sim. Então, eu queria contar esse exemplo que eu acho que quando eu falo de jovem, né? Nós tivemos a convite da Associação de Brasília para irmos lá fazer uma palestra, eu e mais dois jovens. E fomos para lá, fizemos, cada um fez sua parte, eu fiz palestra para os não jovens e eles fizeram para os jovens. Sim. Claro, os dois jovens, o Uteru e a Garzi. Foi sucesso absoluto, né? No final, juntamos todos para começar a fazer perguntas e respostas. E a maioria das perguntas que vieram naquela na tarde foram dos noniquês, jovens noniquês, que Olha foi que surpreendente. muito A legal. experiência deles, né, que um era do taekwondo, outro era do judô, mas eram amantes da cultura japonesa. Que eu acho isso tem que ser valorizado. Porque eu sempre digo, isso tem mais valor do que o próprio Nikkei, né? Porque Sim. Nikkei, de sangue, evidentemente, quase que uma obrigação. Tem que gostar da cultura japonesa. Mas esses que não têm sangue japonês, gostar, amar cultura japonesa é fantástico. É isso que nós temos que valorizar e acolher, realmente acolher essas pessoas e valorizar, né? Então, eu acho que foi um sucesso absoluto lá em Brasília. O presidente Yasunaga-san me deu retorno, Sim, feedback, sim. dizendo que foi um sucesso, que gostaria de fazer mais vezes. Foi ótimo. Então, eu até falei com o pessoal aqui de São Paulo, né, de pessoas jovens. Queriam replicar isso para outras Sim. comunidades japonesas, que eu acho que foi muito legal esse de próprio jovem se levar a experiência para os jovens das associações. Eu acho que isso é importante e divulgar, compartilhar, disseminar essa força que tem dos jovens, né? E o senhor está falando dessa questão dos não descendentes, né? É, são new case, né? É new case que o pessoal fala, é o new case, aqueles que não são descendentes, mas que gostam tanto, né, da cultura japonesa, que até mais, às vezes, né? Como o senhor falou, às vezes até mais do que o próprio Nikkei, É né? verdade. É interessante isso. E esse trabalho a gente tem visto, né? A gente tem visto não só pelos animes, né? Pelos eventos que tem na comunidade, na própria culinária, né? Que hoje. Restaurante japonês tem mais brasileiro do que o descendente japonês ali comendo, né? Então isso é incrível. E o Bunkyo, então, ver realmente esse trabalho, tá fazendo esse trabalho, assim, querendo cada vez mais mostrar que a nossa comunidade japonesa, né? Que as associações que antigamente, para quem era de fora, era visto assim, ó, gaijin não pode entrar, né? Que gaijin são estrangeiros, que na verdade, gaijin somos os nossos avós que vieram, né? Mas não podia entrar. Mas hoje está mudando isso, né? Está mudando de que nas entidades, nas atividades dentro de cada associação está abrindo, né? Para essas pessoas que cultivam, gostam da cultura japonesa, né, doutor Hernandes? Sem dúvida. É, tanto é, viu, que nossa, no comitê jovem, nós temos uma comissão de jovens e comitê de jovens, né? Desculpa, comitê de jovem e comissão de jovens. Esse comissão de jovens é Senem, é o Senem Senembu. Bunkyo. É, Senembu Kyobja. Esse foi presidido dois mandatos consecutivos para o Rafael Peterson, que não tem nada a ver de japonês. É um lá de Brasileiro que gosta da cultura japonesa. Dinamarca, descendência dinamarquesa, que gosta. Ele fez absolutamente excelente trabalho lá. Olha que legal. Então, futuramente, eu acho que eu tenho realmente dois sonhos, né? Um é presidir Bunkyo, ter um presidente Bunkyo, um jovem, né? Sim. 40, 40 e poucos anos, né? Deixar esse senpai de lado, ser presidido por um jovem. Sim. Segundo passo é ter nas diretorias não niqueis. Eu acho que isso Sim. seria meu sonho, minha meta, né? Quer dizer, tem que valorizar isso, porque tem muitos, muitos, né? Sim. Alguns falam que se somar os amantes da cultura japonesa que não são niquês, chega a 4, 5 milhões de fãs da cultura japonesa. Eu acho que Sim. tem razão isso, né? Isso é Ah, um. exemplo conhecido nosso, né, lá do próprio Nippon, da Counter Club, o Wagner Vilela, ele é brasileiro, mas ele parece mais japonês que muita gente, né? Que Verdade. luta, vai lá na associação, no Bunkyo, né? É muito Nossa legal isso, Senhora, né? Então temos vários, né, vários pessoas, exemplos, vários vários exemplos. exemplos. Eu acho. Shane Ribeiro, o nosso É.
O Shen Ribeiro, que é o nosso, né, a sumidade em Chacurrat, é um brasileiro, né? É muito interessante. É verdade. E cada vez valoriza mais, né? Sem dúvida. E nós temos que ser integrados, né? Porque, afinal de contas, o Brasil recebeu de braços abertos todos os imigrantes, né? E foi sucesso, né? Aliás, esse que os imigrantes, os descendentes, construíram esse patrimônio, né? Que, aliás, o falecido ou assassinado primeiro-ministro Shinzo Abe dizia isso. Que esse é um patrimônio que o Japão tem, né? essa confiança que os imigrantes conquistaram com a comunidade brasileira e que vice-versa, né? Então, sim, esse entrelaçamento de confiança entre brasileiros e os japoneses, ou descendentes de japoneses, esse é um patrimônio que o Japão tem, tem que ser aproveitado isso. Então, quando se fala em produtos japoneses de qualidade, quem propagou isso foi realmente os descendentes, sim, que propagou e agora é um patrimônio, né? Quer dizer, sim, isso que é realmente tem que ser aproveitado, eu acho.